Ô, Patife, eu achei um japonês aqui muito top, mano. Deixa eu falar que é o primeiro japonês de Curitiba que eu achei melhor do que o de São Paulo. É o da esteirinha lá? Você vai direto agora? Então, não, esse é o outro da esteira. De esteira também, mas é um que eu fui... É caro pra caralho. Mas é o rodízio e a esteira ao mesmo tempo, tá ligado? O outro lá você paga por prato na esteira. Eu preciso dar um rolezinho em Curitiba, mano. Vem pra cá, mano. Vamos fazer a mansão dos quebrados, mano. A mansão dos quebrados, velho. Dos homens quebrados. A mansão dos falidos. Aí chega a mansão. Os caras morando embaixo da ponte. A mansão dos fios aparecendo, tá ligado? As paredes sujas. Dando rolê na minha bike usada. Aí a gente vai estragar pro nosso cachorro da rua que vai ficar com a gente lá da nossa carroça. Eu tô chorando de rir, velho. Que mas um setup gamer, puta monitorzão de tubão. Pega uma cadeira daquela de bar. Eu sou dos quebrados, velho, foi muito bom. A gente grava tudo na TechPix, nossos vlogs, nossos carros de luxo. Caraca, bombar, mano. Nossa, peraí, velho. Tô me chorando, essa mano. Valeu pela estrela aí, Fabrício Lima, é nóis, mano. Douglas, valeu também pela estrela. Salve aí, Luca, tem idade de gravação no Salve Maranhão. Caralho. É top, né, Pati? Ai, caralho, até chorei de rir agora. Ai, meu Deus. Nossa, eu imaginei a série inteira já. Vai ser o Drizia, André Koff e João Vlogs. Para! Chega! Isso é muito bom, isso é muito legal. Aí eu peguei uma gringa na escola e assim, eu peguei uma mendiga na rua. Meu carro novo tá aí no supermercado. Tô chorando muito, mas tá muito calor. Tá muito frio agora, tá muito calor. Cadê isso? Tá indo, Drizzy? Ratona. Vem. Ah, não vou salvar o Drizzy, não. Pau, tá aí. Tem embaixo. Você no morro, na tua esquerda, Pau. O mundo dá volta, né? O mundo é cheio, né, Rato? É, o mundo é cheio. Esse sou solo, velho. Fui eu. Esse cara chegando mais que você. Passaram mal. Embaixo da montanha, embaixo do morrinho, lá perto dos trailers. Subindo dos trailers. Ali, ó. Passa a armadilha, Drizzy! Calma, ele tá de rambo. Vai que o bicho é ruim. Já era, pô. Pô. Ele vai assim, ó, de ladinho. Olha lá, vem na garagem, do seu lado. Nossa. Esse aqui é assim, deixa eu ver aqui na frente. Não, Black Snake nem é assim, não. Embaixo da escada, embaixo da escada. A tonda naquela vasculhada. Rato, no rio. Vem. O cara parado lá, ratão, na árvore. Vai, rato, o cara parado, tá, rato. Parado. Não, vou espantar a mosca do cu dele, não. Vai sair. É doido. Fudeu, Patife. Finalizei um barulho, Patife. Boa, Patife. Olha o ratão na field fight. O cara subindo com você, Patife. Minigun. Puxa o fuzil mesmo, ratão. Mete bala. Minigun me fudeu. Essa minigun, mano, ela acaba com o psicológico de qualquer um, né, velho? O bagulho começa a cantar, não tem o que fazer. Ratão, bate com o papel nele, ratão. Puxei foi o manual de instrução. Eu... O ratão lá lendo o manual pro cara. E o cara metendo mal. Caralho. É, vocês estão me granadeirando aqui ou é player? É player. É player, doido pra te pegar. Na frente da casa azul tem um cara, atravessando agora. Deitei um. Ah, dentro da casa que você tava, Patife. Saiu agora. Aqui, Patife, me ajuda, Patife. Os dois em mim. Os dois em mim, track. Vamos lá, atrás. Vai, caralho. Caralho, é sério que não...
Cadê o Driz? Deixa eu subir, Driz. Eu tô na sua frente. Vou matar pra você. Finalizado, fudido. E olha o choque, nossa, mané. Nossa, o choque. Pega logo. Eu preciso de cura, Cura. Cadê? Fala. Aqui. Vou embora, senão vou morrer. Bandagem, Fal. Aqui, ó. Ah, eu não chego, não. É, eu também não vou chegar, bandagem. Não, ninguém vai chegar. Ratão, você tem muita cura aí, Ratão? Não tenho cura nenhuma, mané. Por isso que eu meti o pé. Se tivesse um bagulho pra dar um boost, a gente chegava, mano. Não, mas você tá zerado de bandagem, Patinha? Zerado, eu dropei pra tu, todos que eu tinha. Não, eu dropei pro Driz. É, você dropou pro Driz, né, mano? Sabe o que foi a verdade? Nós sacrificou dois por causa de um. Devia ter deixado o Driz morrer mesmo. Não, tô brincando, Drizinho, vai dar pra nós chegar. Eu não chego, não. Eu tô com 31 já. Vem, Pati, vem, que se cair a gente um levanta, que levanta e levanta o outro e vai levantando. Fal, cura que você vai. Vai ser igual aquela partida, hein, Fal, Black Snakes. Black Snakes, vambora, igual aquela. Você lembra, Ratão? Um de vida? Fal, chega que eu vou. Rato, espera, não vai embora, não. Espera que vai ter que levantar o Pati, Rato. Rato! Caralho, é um filho de uma rapariga mesmo, né, mano? Agora é todo mundo só na miséria de vida e de life aqui, hein? Pera aí, gente, eu tô indo aqui na machine. Um baú ali, ó. Tá, eu tô lutando aqui na frente. Aqui tem baú também. Ô, louco, aí eu fui abençoado, mano. Você foi um vira-vira, um popotão. Scarzinha dourada. Mas sem vida, preferia cura. Nem de vida, mano. Achei dois shieldinho aqui, melhor que nada. Tem dois squads tretando aqui na beiradinha de viado ali, eu acho que é aquela cidade, sei lá que faz. Vamos ter que pegar o resto, daquele jeito. É, faltou só o cara da granadeira agora. Acertei ele, mirou pra caralho. Só ir lá, Fal. Só ir, Fal. Mano, acertei o pé dele. Pera aí que eu tô aí. Patinho já pegou, Patinho já tá na captura. Mortíssimo. E tem um kit full aqui, hein. Ó, kit full e bandagem. Nossa. Como eu sou humilde, eu vou rodar esse kit full aqui pra mim. Mas vou deixar as bandagens aqui pra vocês. Filha da puta. É, começou muito a usar bandagem e deixar o kit full, não. Eu sou humilde, eu não sou trouxa, não. Então, é na torre? Olha, é na outro, torre, na torre. Esse é outro. Ih, vai vou lá, pegar tudo. Vai lá que é nossa, pega. Na acertei, mulher, acertei a snipada. Na moleira, vai. Matou. Nossa. Eu achei que ele tinha matado ele no ar, mano. Mas foi no ar, mas foi não, no ar. Não, apareceu bati. Que ele não pousou corretamente, ele morreu na queda. Tá no corpo do rato. Vai lá, mata ele. Boa. Bora. É, palhaçada da porra. Saudade do podrão. Aqui tem um lugar que a gente vai que o nome é Barrigão. É God. Barrigão? Esse aí é o nome mesmo. É God. Barrigão. Queria que eu fosse Barrigão. Cheguei! Não tô acertando isso? Ah, mano, eu sou muito burro, velho. Meu Deus! Sem bala de assalto. Ah, meu jogo lagou, velho! Não! Ah, eu cara, tô bem nos 88, amiguinha. Caralho, tem um cara do teu lado aí, Fal. Pega esse aí. Boa! Eita! Boa, Fal. Fal pegou ele, dele. É! Nossa, nice! Nossa! Olha lá o cara! Pé na cova. Tem um embaixo de você, Driz. Aí, meu Deus do céu. Boa, time. E eu queria mandar um abraço aí pra dona que mandou o comentário. Isso é um lixo, mau exemplo. Até fixei. Até fixei o comentário. Porque o isso é um lixo foi com S só e o lixo com CH. E pior, a moça entra pra ofender as pessoas e o banner dela é Jesus. Eu sou Jesus! Eu dou ordem no mundo! Essa aí... Os piores views que existe, velho. O cara falou que eu fiz um milagre na vida dele, o Patife. É. Falou que ele não caminhava e o irmão dele botou na minha live. Ele levantou pra desligar a televisão. O moleque ouviu, velho. Eu imaginei a cena. Aí, Patife. Aí, Patife. Tá bomba aí, ó. Olha que da hora, mano. Melhor que isso. Vai lá. Aí, ó, carro bomba aí, porra. Vai. Vai lá. Ah! Eita, porra, cara. Esse é o
Ó, oh, tem cara, tem cara aí, tem cara aí, tem cara aí. Nossa. Tem mais. Nossa, vou morrer pra esse cara. Não tem. Ai, caralho, eu desci. Pegaram tudo? Não, falta um ainda, falta um ainda. Falta um. Tá aqui, tá aqui dentro da casa, embaixo. Eu tô morto. Toma aqui o kit, Val. Espera que eu já pego. Eu preciso de um bala de shotgun, mano. Deu pau. 30. Nossa, linda, Fal. Caralho, foi com efeito. Foi de três dedos, velho. Foi igual ali, foi estilo Coutinho batendo a. Foi, mano. Nossa, o bagulho foi fazer efeito e encaixou atrás da muda parede, mano. Aí fez. Acabou a bola, acabou a bola. Aí chegou o que sabe. Olha lá.